Senhor Duque? Vim avisar que o jantar já está servido. Está se sentindo um pouco melhor agora? Ah, sim, estou. Eu sou um caso perdido. Quando você tá longe, penso em coisas que me fazem sentir mal. Meu eu do passado, meu eu do futuro e meu eu do presente. Eu não sou uma pessoa confiante. Aposto que você me odeia. Eu acho que nem mesmo o direito de amar você eu sou digno de ter. Não posso nem tocar em você. Eu nunca vou saber como é o calor de outro corpo, nem das lágrimas de outra pessoa. Eu queria te dar um presente. Até mesmo uma flor morre em minhas mãos. O senhor não sabia? Entre todas as flores, uma rosa branca murcha significa entregar sua vida toda a alguém. Esse presente significa muito pra mim. Nós dois juntos vamos quebrar a sua maldição. Clã, parece que o Duque acertou a mão com a Arice. Se você gostou do vídeo, curta, se inscreva no canal, ative o sininho da amizade. Para você que curte animes, dê uma olhada na descrição do vídeo. Obrigado, Clã Fui.